Gente, são 1 hora da manhã agora. Cheguei agora aqui. Vou fazer já um tour no apartamento porque ele tá limpinho e organizado, né? Vocês sabem que eu sou bagunceira, então tô até falando meio baixo, porque senão os vizinhos vão me xingar aqui. Acabei de chegar, então tô em Recife, aqui no Brasil. Vou ficar uma semaninha aqui em Recife para conhecer e vou ver se eu filmo para vocês, tá? Vou mostrar agora o apartamentinho que eu vou ficar. O ar-condicionado dele é um pouquinho barulhento, mas é bem gostosinho o apartamento, tá? Então vou mostrar para vocês aqui rapidinho, porque eu cheguei agora nesse instante. Falei, vou filmar já para poder aproveitar que tá organizadinho, né? E vou tomar um banho e descansar, porque tô bem cansada da viagem. Então, olha, entrando aqui, vou virar aqui para vocês verem. Olha, aqui tem a porta de entrada, né? Aí já entra aqui, tem o banheirinho, ó. Banheiro com espelhinho lá, ó. Banheira pequenininha, mas também só pra mim, né, gente? Não precisa muita coisa, né? Aqui a cama, deixa eu ver se ela é confortável. É bem gostosinha, durinha, do jeito que eu gosto. Aqui nós temos roupa de cama. Temos travesseiros. O que que é essas coisas aqui? Vamos ver, peraí. Ah, tem mais toalha aqui. Eu tava achando pouca toalha, que ela tinha deixado só uma toalhinha aqui. Uma de rosto e uma de banho. Pra uma semana achei pouco, mas tem mais ali. Então aqui a cama, aí tem um espelhão aqui, a janela, que depois eu vou mostrar pra vocês a vista que dá. O ar-condicionado aqui é bem barulhento. Aqui tem um sofazinho pra ver TV, quiser ver, né? Aqui uma mesinha pra comer, é tipo um flat, né? Isso aqui é planta de plástico. Aqui, ó. Temos aqui uns pratinhos. Pratos. Ai, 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 ai. Vamos ver aqui. Xícaras. Pratos. Será que não tem panela? Vamos ver aqui embaixo. Ah, temos aqui sim algumas coisas. Torradeirinha. Produto de limpeza. Será que tem aqui? Vamos ver. Ah, tem panela sim, gente, ó. Dá pra cozinhar aqui sim. Tá bem limpinho, gostei. Tá tudo cheirosinho, sabe? Acho que o principal de tudo é a limpeza, né, gente? Ó, talheres, geladeira. Ela falou que ia deixar uma água pra mim. Micro-ondas tá lá em cima, mas quase não usa também. Aqui, ó, ela deixou uma aguinha gelada pra mim aqui de cortesia. Aqui temos um tanquezinho para lavar umas pecinhas de roupa, bastante produto de limpeza. Que eu gostei que tá bem limpinho, viu, gente? Cheiroso. Que nós estamos na rua da praia, bem pertinho da praia. Amanhã eu vou filmar para vocês verem. Já me informei se dá para sair com. Ui! Como chama? Com filmadora, com celular, falaram pra mim que é tranquilo, que só não pode ir em locais isolados, né? Mas isso eu não faço mesmo, né, gente? Só em Portugal que a gente faz essas coisas, né? Aqui é pra guardar roupas. Então é isso, gente. Aqui eu vou ficar hospedada então por 1 semana aqui em Recife. E vou ver se eu filmo pra vocês. Eu quero ver se eu vou pra Olinda, conhecer lá que eu não conheço. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse rapidinho, só para falar que eu já tô aqui no Brasil, então tá um calor. Então, eu vim com essa roupa aqui, ó, com essa calça que eu vim no avião. Foi um voo bem tranquilo da TAP. Pela primeira vez assim que eu viajei pela TAP, que eu gostei do voo, do atendimento, foi bom também. Dessa vez não comi durante o voo, acabou não dando aqueles gases que me dá sempre quando eu como nos voos. Eu chego com a barriga parecendo um pandu, né? Aí dessa vez falei, não vou comer. Só tomei uma aguinha, comi antes de sair lá do aeroporto, comi um sanduichinho e depois não comi mais. Então a barriga veio bem tranquila, não deu gases dessa vez. Então agora já sei que não pode comer no voo porque dá mais gases ainda, né? Aí, gente, foi um voo tranquilo, foi uma decolagem tranquila, um pouso tranquilo também. Eu tava meio com medo porque tava com aquela depressão Dora lá em Portugal, que era uma tempestade que ia chegar, né? Então tava meio com medo que pegasse ali, fosse atrasar o
voo, mas não atrasou muito, atrasou acho que uns 40 minutos só e correu tudo bem, graças a Deus. Bom, então o vídeo de hoje foi esse, já estou aqui no Brasil e vamos ver se eu trago aí mais vídeos aqui de Recife e de Olinda para vocês, tá? Tchau, gente, até o próximo vídeo. Gente, ó, ali, ó, uma quadra da praia eu tô, ó. Uma quadra não, dá uma, duas, três quadras da praia ali de Boa Viagem. Olha que maravilha. Vai dar pra ver o mar de manhã aqui.